Salve, salve, seus pimpolho! E hoje estamos aqui novamente, mais uma vez, e temos alguém inusitado hoje aqui. Tudo bem, Lucas? Um cara meio bonito, galã das mulheres aí. Vontade de rir é grande, mas chorar mais ainda, né? Vamos deixar esse assunto pra depois, que hoje o foco é outro. Qual que é o foco hoje, Lucas? Foco aqui, ó, uma coisa que tá há tempo aqui, esse duelo. Por quê? Porque você sabe que você vai perder hoje. Mas eu tenho... Afonsinho, Silveira, bota aí as fotos do treinamento desse dia aqui. Esse dia eu não quis mostrar muito do meu poder pra você não saber o que eu vou fazer aqui hoje com você. Então, tudo bem então, o desafio está lançado. Vamos explicar as regras pro... Bora lá. Para Paze. É, pra quem não sabe, é o Tirando Contra com Vinícius Gregorassi. É, hoje ele não tá com o Vinícius Gregorassi, né? Hoje você representa quem? Mandaram quem aqui? A Predator mandou o pior deles lá. Tô esperando o melhor aqui no canal. Se eu vencer esse desafio hoje, tirar você do seu posto invicto, o que acontecerá com o canal? Durante uma semana. Por uma semana, o canal se chama Planeta Gregorassi. Ele vai ter o domínio por uma semana. No caso, seria um vídeo só. É. E se eu ganhar? O que eu vou ganhar com isso? Nada, né? Eu já tenho o canal. Exatamente. Bom, então, como funciona? Vamos lá. Jogar um fifinha. Um shot de entrada. Vai ser melhor de três. Melhor de três, MD3. Shot de entrada pra aquecer a comemorada. Aquecer o rim. Começar o jogo. Fez o gol? Quem tomou o gol toma dois shots. E quem fez o gol toma um shot. E quem perdeu o jogo toma um shot. Quem ganhou toma dois. Certo? Justo. E a gente coloca mais umas regras. Tem umas regras especiais uma aqui, né? No começo do jogo a gente vai escolher o craque do nosso time. O craque do time. Se esse craque fizer um gol, além dos dois shots do gol, vai tomar mais dois shots por ser o gol do craque. Então pode ser só um? Não, dois. Nossa. E o também crack. Você quer aquele outra regra lá do hat-trick? Você não vai fazer mesmo? Fez o hat-trick com um jogador, qualquer um, não precisa ser o craque, são mais três shots. Hat-trick significa o quê? Três gols. Do mesmo jogador. Do mesmo jogador, do mesmo jogo. Exato. Então... Tamo fudido. Temos outro castigo então. O primeiro castigo é o álcool, o segundo vem bala. Vai, Lita, vai, vai. Produção! Pera aí que eu já trago! Pera aí, pera um pouquinho! Tá desligada. Tá aqui, ó! Toma, eu vou meter bala em você! Então tá aqui, tomou um gol, toma um tiro. Exato. E só? É, depois de quem perder, a gente vê e faz mais merda aí. Toma mais uns tiros aí também. É, a gente vê aí. Bora pra play! Só pra lembrar que enquanto tudo isso rola aquela entrevistinha básica, com aquelas perguntas bonitas, pra saber um pouco mais da sua vida. Vamos lá, fica à vontade, meu caro apresentador. Quantas meninas você já pegou na vida? Meu sapatinho pegador, só tem eu. Agora... Shot de entrada, vamos começar, parou com a palhaçada. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. Bom jogo, meu amigo Lucas. Que vença o melhor. Bom, vamos lá pras perguntas, né? Começar pra não chegar tarde e esquecer elas. Você está aqui no mundo do Narga há muito tempo. Você lembra quando você começou? Como eu comecei no mundo do Narga? É. Ah. Qual foi seu primeiro contato com ele? Na vida? É, você lembra? Puta, 2004. Tinha 14 aninhos. Amigo do meu pai apresentou o Arguilho. Naquela época era de, porque o Arguilho não faz mal, a água filtra. E aí meu pai deixou eu fumar. Ele acreditou na toda essa mentira. É, essa ladainha. Aí... É, pera! Caralho! Que raço! Comemora! Que cara bom, quem que é esse? O bagulho do Casimiro é sacanagem, mano. Ô, tive que escolher os craques, né? É o Casemiro! Puta que pariu, que filha da puta! Ó, toma dois, né? Você dois, eu um e você um tiro! Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, tenho fardo aqui. Seu primeiro contato foi com o blog do Arguilho? Não.
Eu, na época, acho que era 2008, mais ou menos. Comecei a pesquisar em fórum gringo! Em fórum gringo, o Capró... Não tinha um blog do Arguilha ainda? Tinha, só que eu não conhecia. Tanto que... Mas não tinha no YouTube, era só escrito, era só o site. E aí, depois, pra um ano e meio depois que eu descobri o blog, eu tretei com o Barreiros no Orkut. Tinha inimigo. Já era o Inibibs? É, te virou? Ele foi babaca pra caralho. Mas quando você quis entrar no blog, alguma coisa assim? Não. Ué! Respondi um tópico lá, com as experiências que eu vi de fórum lá fora, e ele achou que tinha roubado a informação do blog dele. Você não eu sabia nem que tinha sabia blog. Que tinha blog. Aí ficou pistola. Me meteu o louco, pediu desculpa e tal, a gente virou best friend. Aí você começou a gravar pro blog? Não, aí eu comecei a administrar o fórum. Me colocou de moderador e fazia mais review escrita. Não tinha o canal, né? Começou só com review escrita. É, depois eu gravei um vídeo pra ele colocar no post do leitor. E aí eu comecei a gravar. Aí depois eu comecei a gravar fixo. Ele gostou do jeito que eu gravei, que eu falava. E aí comecei a postar fixo. Pô, tá foda esse conteúdo. Por uma semana, uma vez por semana, tem um post, fixo meu. Tá lá, caralho! Filha da puta! Nós estamos todos bêbados. Está acontecendo tudo de novamente. Não. Nós estamos todos bêbados e... Acho que eu já vou gorfar. Ah! Mano, você começou a gravar no blog do Arguile, certo? Certo. Aí depois do blog deu aquela parada, lembra? Ai, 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 ai. Carrasco! Uhul! Você mexeu com o time inteiro. Sabe que você foi junto. Já tô treinando já. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, dei o fora daqui. Não, não, não. Mano. Tomou. Não, não! Não, para! Eu vou gorfar! Oh, tá muito perto, tá doendo tudo! Você começou a gravar e acabou o blog do Arguile por um tempo, certo? Sim. Aí depois cada um voltou com o seu canal. Você voltou com a Pombo de Adão, junto com o Rafael Silveira. Oi! Esse cara maravilhoso que tá aqui à minha frente. Pay. Você é louco? Aí começamos, né? Aí... E por que pararam? Tava um negócio que tava todo mundo queria, tava todo mundo gostando. Ah, a gente não tinha tempo, cara. Tinha acabado o tempo. A gente trampava junto, aí a gente gravava toda sexta. Pô, eu moro na zona norte de São Paulo, moro na zona sul. Aí tinha que ir pra casa, aí a gente ficava doidão. Aí... Cansado. Olha lá! Carrasco! Uhul, people! 5 shots, caralho! Tô vingando, né? Bora! São 5 shots, né? 2 pelo gol e 3 pelo hat-trick, então... Não, o copo inteiro é mais, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, tá. Não é tão chorinho, vai, vai. Isso que é só o primeiro jogo, hein, time? Nós estamos todos bêbados de cair. E todos que não estiverem... Nossa, tá gostoso? É, bêbados tem um fardo aqui. Nossa. A gente deu uma pausa, a gente começou a gravar de 15 em 15 dias. Eu gravava uns 2, 3 vídeos no dia que a gente podia se ver. Ah, mas aí chegou uma hora que... Ah, tá. Que... Você acha que é o goleiro do Real? Cansou. Do Real não. O Real não tava animado mais. E a gente parou. E não decidiu nunca mais voltar? Não tem esperança? Ah, a gente falou que um dia a gente volta, mas não sabe quando. Antes de você ir pra Masaya, pra quem não sabe, você já trabalhou na Masaya, né? Sim. Então, eu tava nessa empresa aí, que trabalhava em Silveira. E eu tava meio infeliz lá.
Silveira sabe. Aí recebi a proposta da Masaya. Antes de receber a proposta de trabalhar lá, eles me convidaram pra ir pra Jordânia lá fazer sabores novos que lançaram, Candy Drops. Inclusive, aqui estamos fumando aqui Candy Drops. O que ela é? Você que faz review? Mas calma lá, você que é o inventor dela, cara. É, framboesa, limão e menta. Esse era pra ser um tipo de exagerado. Pra quem não sabe, foi você que inventou. É, uma mistura sabor. Que na época... Fazia com miso? É, só que o segredo tava no jeito que você colocava os fumos, não na mistura em si. Ele não ficava tão homogêneo como ficou no Candy Drops, por exemplo. Dá lá! Errou! Você cagou também. Eu pensei que tinha entrado. Você ficou cagado aí. Minha meta tá aí, não toma mais gol. E eu fui convidado pra ir lá fazer os sabores. Aí eu peguei os 15 dias de férias que eu tinha ainda, fui. Você ainda trabalhava na outra empresa. Aí eu fui, e aí no. Isso foi em setembro. E aí quando virou o ano, em partir de janeiro, eu comecei a trabalhar na Masaya. Saí e fui pra Masaya, trabalho pra fazer o marketing lá. E foi aí que você começou a se envolver no meio do Arguilha. É, eu já tava desanimado. Nunca quis trabalhar com Arguilha, mas aí... A proposta foi boa? Ah, foi nem a proposta. Porque eu sou amigo de longa data do Rijan, né? Que é o representante aqui no Brasil. Acabou o primeiro jogo, meu amigo Lucas! Toma dois! Toma dois agora, né, que eu ganhei. Tem que tomar um. Vira comigo aqui. Meu olho já tá ruim já, meu olho. Ah, normal. Nós estamos todos bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, tenham fardo aqui. Depois que você foi pra Masaya, ficou um ano lá, mais ou menos? Quase um ano. Uns 10 meses, mais ou menos. Hoje tem que correr. Aí você não gostava e saiu. Ô, oh, pera! Não, foi fora! Não! Quatro shots, caralho! Tava impedindo. Ah, esse aqui dá quatro, não dá, time? Quatro shots. Nós estamos todos bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados de... Não cabe tudo na boca. Foi o que ela disse. Ô, Du, se tivesse o seu canal de bebê, você ia ficar regando assim? Na frente do seu público? Se eu tivesse um canal, a gente podia conversar no momento que a gente tava suspeito. Verdade, né? Me desculpa, irmão. Foi mal. Faz quanto tempo já que você tá na Predator? 9 meses. Porque lá eu trabalho lá, eu aceitei a proposta porque era uma proposta diferente. Aí não foi a mesma que você tinha na Masaya? Não, Masaya era o marketing, aí nessa aí eles queriam que eu tocasse o comercial. Relacionamento com o cliente, né? Você visita ele, ter esse pós-venda, né? Não é só vender e ligar pro cara quando quiser vender pra repor estoque. É criar um vínculo com ele, né? Como nas duas empresas estava faltando isso por falta de tempo, e ambos os proprietários precisavam cuidar da produção, tudo, eles queriam alguém que já estivesse no mercado, que conhecesse os clientes, tivesse uma boa aceitação dele já. Como eu já sou amigo deles, tanto do Yuzo, na Ishi, como do Thiago e do Alan na Predator, eles pensaram em mim. Aí eles me chamaram, me falaram a proposta, eu curti pra caralho, porque era uma área que eu já trabalhei, só que não na parte de arguilha, que era a área que eu trabalhava na produtora. Meu Deus! Esse menino corre! Corre, Caju! Tomar no cu! Boa bola! É gol! É do Agüero! Puta vida! Toma essa, fofo! Nós estamos todos bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, tenham fardo aqui. Gostoso, hein? Alguém tá chegando, olha quem tá chegando. É o papai. É o papai. Papai chega. Ah, agora o que eu ia fazer? Segundo tempo, já sim. Vai começar. O show agitado aí pros pênaltis. Nós estamos todos bêbados de cair. Ai! Ai, você foi filha da puta, hein, mano. Ah,
Com o Selma aí. Tá, é a última! Você tá ligado? É a última! Mas... Se você ganhar, você tá fudido, né? Toma dois aí. Eu não vou perder o canal. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não existem. Vou começar. Vou fazer o gol aqui já vai. Now. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não existem. A última pergunta. Tem pergunta, hein? É a última. Você lembra? Você tem planos para o futuro? Tem. Pode dar um spoiler? Continuar vivendo a vida. A vida é uma só. Caralho! Filha da puta! Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem. O craque! Caralho! De canhota! Não. Vai, não. Dá sim. Eu tenho a proposta. Você pode trocar short por tiro. Você pode trocar short por tiro. Então tá, eu vou beber porque não sou moleque. Ah, vai tomar no cu. Nós estamos todos bêbados. Ah tá, vai. Ah! O meu coquinho é do Neymar! E aí, você vai tomar um shot ou vai tomar mais um? Mais um tiro. Nós estamos todos bem. Algo está diferente. Eu sinto no ar. Eu vejo na terra. No planeta onde a mucronguice era absoluta. Agora se faz o palco do reino da Mirita. O planeta Tufi deixou de existir. E agora, o planeta grego Horácio reina soberano. Que Deus tenha piedade de nossas almas. Porra!
rapaziadinha! Bom, foi isso aí, gente. Entrevista aqui com o meu amigo Lucas Tofi. Muito obrigado, que o desafio... Como que é o nome? Tirando Contra. Tirando Contra, e agora vai ser... Combirita. Então, galera, se inscreve aqui embaixo, aqui, ó. Clica no botãozinho. O sininho aqui, ó, das notificações quando tem um vídeo novo. E vamos esperar um dia esse cara retornar. Usa minha mão. Quê? O que você tá falando? Usa minha mão. Também te amo. Usa Tamo minha junto, mão. Muito obrigado. É nóis. Como que ele fala o final? Como que ele faz o final dele? Isso.